Botou. Ai, não tá aqui. Boto. Acorda, Boto. Que Tem foi, gente na viado? casa. Eu vi gente na casa. Acordou, sai fora, viado. Eu vi, é sério, eu vi. Bora, acorda, eu vi. Bora embora, Boto. Que gente na casa, viado. Bora embora. Que gente na casa. Cara, eu vi, gente. Eu tava deitado, eu acordei com barulho. Barulho do quê? Eu não sei. Não é o primo do Renato fazendo loucura, hein? Sei lá, para, Boto, eu tô com medo, bora embora. Mas o que você viu? Eu vi um barulho, quando eu olhei pro lado, eu vi tipo um reflexo louco, assim. Para, gordo, fazer viagem, cara. Meu coração tá batendo muito forte. Dá bem, senão tinha morrido. Para, Boto, para de sacanagem, tu foi, pensa louco? que é sacanagem. Por que você tá gravando? Eu vi, cara. Passou assim muito rápido. Por que você tá gravando, eu tô falando? Porque eu quero te mostrar. Pra gente procurar. Nossa, gordão. Chatão, viado. Para, botou. Muito medo. Barulho do que, velho? Barulho do que, já que você tá... Fala, rapaziada. Ultimamente eu tenho muito ouvido falar sobre negociações. Eu não quero ficar fora dessa tendência. E eu ouvi dizer sobre uma plataforma chamada Olimtrade, que é muito simples de você começar a negociar. Eu vou mostrar para vocês um pequeno teste que eu fiz. Eu decidi abrir a minha primeira negociação numa conta demo. Primeira coisa, perguntei pro cara do suporte aqui se eu não precisava gastar nada. E outra coisa top. O suporte aqui, galera, em português, coisa boa. Galera, ele acabou de me falar que a conta demo é totalmente gratuita e você não vai gastar nada para praticar. Vamos lá, né, galera? Deixa eu dar uma olhadinha aqui, na central do suporte. Legal. A Olimtrade dá pra ver que eles se importam com o treinamento para negociação. Tem vários vídeos diferentes aqui, sobre negociações, galera. Como você usa estratégias. Tem até um guia que explica como você deve negociar. Bom, aqui, coloco aqui um valor da negociação, escolho para cima para negociação. Pronto. A primeira negociação para cima e vamos ver o que acontece. Se vocês também querem negociar na Olimtrade, vocês podem utilizar o link aqui embaixo na descrição para receber uma conta maior ainda, uma conta gigante. Galera, é uma conta demo com 100 mil para vocês praticar, para você estudar a plataforma e fazer tudo certinho. E use sem limite. Quando você estiver realmente pronto, você vai para a conta real, galera. Uma conta ativa, né? E vocês podem utilizar o meu cupom para receber 30% de bônus no seu primeiro depósito. Bom, galera, use o meu cupom. Seguinte, eu tenho certeza que assim como eu, tem um craque de negociação aí. Barulho do que, viado? Olha lá, barulho lá. Aonde, viado? Não tem nada aí, mano. Pô, você tava viajando, mano. Não tô viajando. Você tá? Não tô. Onde você tava dormindo? Ali no sofá. Cheio de queimado, viado. Tava fazendo alguma coisa, sabe? Não, puto. Eu tava dormindo aqui, Eu vi tipo assim, Assim, Sabe quando... Assim, Aí quando eu abri o olho assim, passou assim, Tá louco, viado? Botou que eu ir embora, botou. Mano. Mas dentro da casa ou fora? Fora. Fora da casa? Foi. Tá louco, viado? Tem nada aí, gordo. Eu vi um vulto lá fora agora. Não, botou. Agora eu vi. Tem alguém aí? Cala a boca, cala a boca. Botou, eu falei pra gente não dormir aqui. Viado, o barulho tá vindo de lá. O barulho tá vindo aqui, gordo. Do banheiro? De cima da casa, viado.
Nossa, mano, agora arrepiei. O barulho tá vindo em cima da casa, viado. Será que tem um bicho ali dentro? O bicho vai fazer barulho assim. Pega uma faca. Pega uma faca. Mano, tem alguém em cima da casa, viado. Boto, vou embora. Mano, o barulho foi lá de cima da casa, viado. Bora embora, Boto. Boto, bora embora, Boto. Tô com medo, Boto, tô com medo. Ai, eu vou gritar. Eu vou gritar. Cala a boca. Eu vou gritar. Ah, não, Boto. Parou. Parou. Ai. Boto. Boto não, Boto. Tô com Só medo. tem uma entrada pra ir lá em cima, viado. Aquela do lado ali. Aqui que vai subir essa hora. Que hora que eu mandei mesmo? 1h30. Sobe lá. Ai, Boto, tô com Sobe, eu tô com você. Eu tô com você, pô. Ah, para. Vai, gordo. Mano, tem barulho em cima da casa. Às vezes é animal, tá ligado? Às vezes é bicho. Às vezes não se assusta. Pode ser passarinho. Pode ser gambá. Vai, chupetão. Hã? Tá fazendo barulho. É animal, gordo. Vai, sobe de uma vez. Fica se fazendo. Vai. Isso, gordo. Ah, gordo. Você é muito burro, meu. Pera aí. Já abriu essa porra ali, fiado. Oi? Tem alguém aí? Viado. Para. Entra no carro, entra no carro. Entra pra te deixar, seu viado. Boto, bora. Gordão, Ah, Boto, bora embora, Boto. cala a boca, desgraceiro. Gordo, você viu o que aconteceu, viado? Eu não vi, mas eu saí correndo. Por que tu saiu correndo? Viado, nós estamos indo embora, galera. Vocês não botam fé? Aí, estamos indo embora, mano. Que hora que é agora? Puxa teu telefone aí pra mostrar. Você falou que era 1h30 do vídeo, é muito mais, mano. Tá descarregado. Mas vai aparecer aí daqui a pouco. Bom, rapaziada, seguinte, mano. A gente tava dormindo lá na casa do Elite. O gordo escutou uns barulhos. Procuramos a casa toda, não tinha ninguém, mano. Será que não é alguém sacaneando? Será que não é alguém que sai da casa, sei lá, pegando um susto em nós, mano? Rafa, bota aí o momento exato da aparição. Pera aí. Já abriu essa porra ali, fiado. Oi? Tem alguém aí? Viado. Vocês viram, galera? Hã? Que hora que é? 2h50. Que hora que é? 2h50. 2h50 da manhã, viado. Nós vamos pra casa agora. Pra casa. Fico lá, mas demora. Eu nunca mais vou ali. Mano, sabe o que eu vi? O quê? Eu vi uma cabeça. Ah, para, Boto. Vi, viado. Vou mentir. Você quer que eu fale ou não quer? Não, eu vou ficar Vou com medo, falar. eu vou sonhar à noite. Vou falar então. Mano,
Vocês viram aí. Bota a aparição de novo. Pera aí. Abriu essa porra ali, viado. Oi? Tem alguém aí? Viado. Mano, não é... Eu não sei. Mano, foi o único lugar que a gente falou que ia passar o K2 e não passou, né? Lá em cima. Mano, mas pra fazer aqueles barulhos tem que ser humano, mano. Tem que ser humano. Tem que ser humano. Não pode, velho. Vocês viram a aparição, Ainda galera? bem que eu não consegui subir lá em Branca. cima. Era uma cabeça e um rosto todo branco. Hã? Ainda bem que eu não consegui subir lá em cima. Começou se você subir lá em cima, aquilo lá pular em você, viado. Ah, eu ia morrer do coração. Olha, eu tô indo pra casa, cara. Se não bota fé. Se não bota fé, eu não vou dormir na elite, mano. E amanhã, gordo, nós vamos ver o que tem lá em cima. Ah, não. De dia. Não. De dia. Tô com medo, Boto. Eu subo lá. Ah, então se tu sobe, tu Você acha que eu sobe. não subo? Eu acho que não. Então você vai ver se eu não Tá. subo. Eu sou mais esperto. Eu boto um banco, um negócio e subo, mano. O problema é subir até o primeiro. Depois já era. Aí você vai ver se eu não subo. Rapaziada, amanhã eu vou subir. Agora eu vou pra casa. Eu quero só ver, porque eu tô sem chave. A Priscila, pra quem não sabe, tá viajando. Eu cheguei de viagem hoje. Já gravei 2 vídeos pra vocês. Mano, e a Priscila tá viajando, mano. E a gente tá sem chave. E agora? Agora vamos dormir na casa de quem? A gente vai ter que dormir lá na garagem, no carro. Nossa, não, mano. É melhor. Que, Motel. que motel? Nada, você é Pra dormir só. Boto, não brinca. Bora, eu que mando. Bora pro motel. Não. Bora. Rapaziada, é o seguinte. Amanhã eu vou subir em cima daquela casa. Pra ver o que tem lá dentro. Ou seja, o que assustou nós vai ficar impune, fechou? Não vai ficar impune, a gente vai pegar. Fechou? Até o próximo vídeo. Eu tô morrendo de sono, mano. Você também? Tô. Me dá um beijinho. Para, Boto. Tá dormindo, Cala a cara. boca, chupeta de baleia. Tamo junto, é nóis.